Ela falou assim, não vai sair daqui do Brasil. Que o prefeito lá do Ozônio foi reeleito, né? O pessoal sabe da história ou não sabe da história? Não. Ninguém foi sabe da história? O prefeito, o prefeito, o prefeito, vou falar só em parte. Eu sei, o prefeito falou que cura a Covid com ozônio. Com a aplicação de ozônio. Não pergunta onde é a aplicação, não. É a aplicação do ozônio. Estou aqui a convite do site Saúde com Ozônio para falar sobre um tema atual que gerou muita polêmica na mídia, que é o tratamento conjunto da Covid-19 positivo em alguns pacientes com a instauração da insuflação retal, que é um dos métodos utilizados pela ozonioterapia. Tinha muita gente indo para lá tomar. Tô... É, não. Eu estou com Covid. E isso já demonstrou de uma maneira muito clara e impressionante a falta de maturidade que nós temos para lidar com esses tipos de assunto na mídia e na parte leiga da ciência. Ou seja, é um assunto extremamente científico, existe comprovação, como vocês vão ver ao final desse vídeo, tá? Mas houve uma divulgação de maneira extremamente jocosa sobre um assunto que poderia ajudar em muito no tratamento e minimizar as consequências do que essa pandemia está causando na população em geral. Não tá já aí, não, né? Não, não. Não vamos ao ozônio. De ozônio. Infelizmente, todo esse esforço em dar mais uma opção de tratamento para a população vem sendo mostrado com escárnio e zombaria. Tem um embasamento científico muito grande. Quem fala o contrário é porque realmente não tem a capacidade ou não quer se dar ao trabalho de pesquisar. Mas para isso, existe todo um procedimento do ponto de vista técnico, um treinamento de equipe médica especializada, equipe da área da saúde treinada para fazer isso. E não uma aplicação simplesinha, rapidíssima, ou como foi mencionado pela mídia uns tempos atrás. E quando a gente acaba de dizer tudo isso, fica aquela interrogação, então por que isso é tão bom, se tem trabalho documentando que isso pode ser feito com segurança, por que isso não é utilizado no nosso país?